Chegamos, rapaziada. Então tá. Coloca aí, dá uma conversadinha aí com vocês. Tá tirando o capuz aqui, ó. Encosta lá na parede lá, pai. Tirar o capuz do outro raio. Aí, mano. Voltei do capuz, voltei. Aí, voltei. Voltei. Vem pra cá. Vem pra cá, mano. Ele não tá na mão da gente de ninguém, não. Os caras tinham demais. Ô, Juninho. Meu papo é contigo. Vou dar um papo reto pra tu. Que houve quando tu foi preso lá, que tu me falou, não consegui falar contigo. Que houve lá? Eu quero só a verdade. Porque eu já sei a verdade. Eu quero que tu me fale a verdade. No começo, tipo, desde quando eles me pararam e Não. até quando eles O que que tu falou lá na quando tu na tava na delegacia. cela? Isso. Ah, tá. Então, né? Eles pediram primeiro o teu nome. Sim. E você sabe que eu sou novo nesse negócio, né? Sabe o quê? Você sabe que eu sou novo nesse negócio. Sim, mas tu sabe o que que eu te pedi também no primeiro dia. Sim. Mas é que Tá. tem uma coisa que é foda quando você quebra ela, tá ligado? Tu sabe que a gente é uma família. Tu sabe que eu te acolhi desde o Sim. primeiro dia. Te dei uma moto, te dei tudo que tu precisava, tá ligado? E o que que você fez lá? Não, mano, eles estavam todo mundo, tipo, meio que agora só com um pouco. Você sabe. Aí eles pediram primeiro o que que a gente fazia. Sim, tu falou ou não? Então, né, mano, como eu tava em pressão, muita pressão mesmo, eu falei que eu tava com. Que a gente fazia muito, mas eu não trabalhava com isso. Sim. Aí eles pediram seu nome, eu falei. E Tá que aí. pariu. Ai, calma. Aí eu falei que eu nunca tinha te visto, que eu só sabia teu nome pelas pessoas que me falavam. Aí eles pediram nossa área, eu achei a área mais longe e falei pra eles, mano. Cara, quando tu fala meu nome, velho, tu assina a Você não sentença, tá falou o ligado? vulgo dele, você falou o nome que tá na RG do cara, tá ligado? Falou meu nome, velho. Quando tu fala o nome, velho, tu assina a tua sentença. Tu sabe disso, né? Sim, mano. Por causa disso, houve um RO lá, a gente tava só entre três lá, tá ligado? Me contaram aí. E agora, o que que eles vão fazer? Eles vão invadir a família lá, tá ligado? Eu vou ter que sair da city pra eles não me matarem. Ou eu vou ter que enfrentar. E. Corre ou morre. É, exatamente. Então, velho, tu lembra de tudo que eu te falei, né? A maioria. Tá. O que que eu te falei? Lembra que eu te falei? Que não falava, não poderia falar meu nome, falar nada Nunca falar teu nome, nunca da falar quem você é, fac, moço. falei da família que não Nunca era falar pra nada aqui. falar. Tu lembra, né? Por que tu fez isso, velho? Então, mano, eu tava num momento muito de pressão. Mas, cara, aqui a gente morre pela família, tá ligado? Então, teve uma abordagem ontem que eu dei minha vida pra vocês. Cara, e tu quer que eu acredito nisso? Como é que eu vou acreditar nisso? Não sei. O hipnótico, traz o outro aqui. Tá, eu vou falar com o tubo ali. E tu tá trabalhando para alguém? Tu tá Não. dando outras informações da nossa família para alguém? Nada. Cara, velho, olha, eu tô sem palavras, tá ligado? Por que que eu te ajudei tudo, velho? Tu Tá não vendo, Jato? levou nada em consideração, velho. Não levou nada em consideração. Eu te acolhi como um filho, eu acolho todo mundo como um filho, tá ligado? Traz o outro aqui, pra mim falar com ele aqui.
aí nessa conversa aí. Fica de pode ficar aí, pode ficar aí. Pode ficar aí. Eu queria falar um lero ali com ele ali rapidinho. Então, velho. Tu viu o que que o camarada fez, tá ligado, né? Uhum. E eu queria saber se tu tá junto com ele ou não. Parça, pior que não. Eu não sabia dessa, que ele tinha sido preso e tinha contado as coisas. Ele nem tinha me falado. Não tinha falado, não? Tem certeza? Não, cara? Sério. Daí depois que contaram lá que eu fui pedir pra ele. As ideias tá batendo depois, ele falou a mesma situação ali pra mim. Aham. Tá, eu beleza. Perguntei se ele tá com a consciência limpa aí dessa caminhada. Ele falou que só tá em choque com a do parceiro. Tá, agora eu quero que vocês quatro fiquem alinhados aqui, ó. Na minha frente aqui, ó. Aqui onde eu tô aqui. Fica alinhado aqui. Não, vocês... Não, vocês três, desculpa. O Juninho fica aqui. O Juninho fica aqui. Vai lá, tu. O Juninho fica aqui. Vou fazer um... Cara, tu tá vendo os três lá? Fica os três virados pra cá. Pode virar pra cá. Tu tá vendo os três lá? Tô, tá. Tá vendo bem? Tô vendo bem. Os três são da nossa família, tá ligado? Ô, Tuba. Oi. Fica no meio aí. Demorou? Fica na frente aí, Kiz. Tá vendo aquele cara do meio lá? Aquele da frente, uhum. Que lá entrou pra família hoje, tá ligado? Aquele do meio lá. Tu tá, que cor que é o capuz dele? Preto. Cara, não pode falar, cara. Como é que tu vai falar, véi? Tu não pode falar pra dar fac, véi. Não pode falar nada, véi. Tu é cego, mudo e surdo, velho. Você viu, né, mano? Foda. Eu levo ele lá pro caminhão lá de volta lá. Mano. Calma aí. Me diz uma coisa. Tu entendeu o que aconteceu aqui? Sim. Tu botou capuz em mim? Não, você é louco. Tá, e me diz uma coisa, velho. Dá licença aí depois, rapidinho, que eu me botei aqui. Aqui. Pô, mas eu quero que a polícia vai chegar, viu? Tá. Vamos ter que dar um peão com vocês aqui por causa da polícia, tá ligado? Uhum. Mas me diz uma coisa, eu quero a verdade, velho. Tu tá dando informações pra algum? Pra alguém, velho? Não. Pior que não. Tu tem certeza disso, velho? Sim, eu não passo informação. Tu viu ali? Sim. Tu ouviu a pergunta que eu fiz pra ele? Sim. Bora depois. Bora lá então. Dá sequência nele aí. Tu pegou as coisas do moleque ali, Tuba? Peguei.